Todo mundo sabe que eu estou em algum evento, obviamente. Eu quero que vocês adivinhem onde estou, só olhando pra galera. Vem! Além da galera, vou dizer as atrações: Harmonia do Samba, Telãozinho, Os Morenos e Banda aqui na Shot. Agora ficou mais fácil! Aqui da Shot, tudo a ver com a cidade de Aquitabã, pois é, a 98 quilômetros de Aracaju, onde acontece a 15ª Micabã, de Caretendó. Um abraço ao meu querido amigo Marcelo Produções. Vocês conferem agora no canal Neto, 15ª Micabã, Micabã, e só tem delícia, papai. Presença ilustre aqui na 15ª Micabã, meu querido amigo Cavernoso. Você vai dizer que eu não trabalho, que eu me divirto, mas o seu trabalho é muito melhor do que o meu. Fica lá provocando o povo com as grades na frente, aí eu também faço. Mas admiro muito o seu trabalho, de verdade, muito prazer encontrá-lo aqui, grande colega. E com sua esposa, que tem uma história, gente. Mas eu vou deixar que você conte, amigo. É melhor ela contar um pouquinho, né? Conta um pouquinho, dona Mara. E ele perguntou se eu acreditava que ele ia me pedir em casamento no palco. Aí eu disse que não acreditava. Subiu no palco e aí veio a surpresa. Um pedido de casamento. Lá de cima do palco? Lá de cima do palco. Tava tungado, não? E fica a dica pra galera de casa. Tá em dúvida se sua noiva, sua namorada quer alguma coisa com você? Faça ela passar esse mico. Eu duvido que ela diga não na frente de todo mundo. Na verdade. Com certeza. Parabéns, amigo. Obrigado, junto, viu? Nosso querido amigo, Dr. Mário Rodrigues. Amigo, fala pra gente um pouco dessa parceria, o quanto é importante pra cidade aqui da Ban ter eventos desse porte. Aqui na banda de parabéns. É um evento particular, mas que tem todo o seu mérito. Com certeza lota aqui na Ban de pessoas de bem, de pessoas bonitas. E traz um brilho a mais pra nossa cidade. Maravilha, muito obrigado. E agora vamos nos divertir um pouquinho também. Com certeza. Né? Evento no interior, evento cheio de mulher. Aí o cara tá nesse nível de álcool. Meia-noite, ó, é surdo, tá nem ouvindo o que eu tô falando, né? Ó, tá ouvindo não. Aí eu posso ganhar a vontade. Sabe o que é groselha? Groselha, groselha. Troça vermelho duro. Groselha. É vermelho e é duro. Você gosta dessas coisas? Não. Eu deixo pra você. Não deixo pra mim, não, que eu não tenho interesse, não. Oi, eu deixo pra você. Ah, entendi. Eu tô achando. Ele falou três vezes, né, cara? Gil Valeno, nosso grande parceiro também do evento, tá aqui da Ban FM. Como é importante ver sua cidade com um evento tão grandioso, amigo? É, o Micabã já faz parte do calendário cultural de aqui da Ban. Só sei que aqui à noite esse frio é gostoso e tem muita mulher bonita, é verdade, né? Claro. Tanta mulher bonita e o frio deixa de existir, só tem calor. Duas situações em especial hoje, né, senhor Sebastião? Primeiro, esse evento que tem o seu total apoio como empresário local e o aniversário da digníssima, né, amigo? É hoje uma data muito importante, 31 de maio, onde nós estamos comemorando o aniversário da minha querida esposa e você está vendo o sucesso total aqui em nossa cidade. Então uma festa dessa só faz engrandecer a nossa cidade, cidade essa, onde todos vocês podem vir, que aqui da Ban é bom demais. 15ª Micabã, atração principal da noite, Harmonia do Samba. Todo mundo quer te ver, meu nego, um monte de vez, só não me chame de Fabiano 12, que minha cabeça é menor, meu cara. E a gente adora tocar demais nesse vídeo, né? Então, estamos em casa, totalmente. Micareta em Dó, uma ideia super bacana do nosso querido parceiro Marcelo Produções. E tá muito bacana, porque assim fica muito organizado, fica seletivo. A gente evita aquelas coisas, não é bem, nem bom tocar nesse tipo de assunto, mas ultimamente a gente tem tido problemas em algumas micaretas em relação à segurança e tal. Hoje não, negão, tá tudo bacana, você pode quebrar e destruir tudo. É bom que a galera pode curtir de uma forma muito mais segura, podem vir mais à vontade, pode trazer a família toda. Aí fica tudo lindo, né? Então a gente vai subir pra fazer um belo de um show. Micabã tá de parabéns, o Marcelo tá de parabéns. Uma grande festa, com certeza vai ser marcante. Fabiano, eu disse que ia conseguir, eu vou tentar conseguir. Já beijei o chão de Marcelo várias vezes. Seria muito você tirar uma foto ele me dando um beijo no rosto. Isso vai brocar, meu irmão, no Instagram, você não tem ideia não. Pode ser, pode ser? Situação, olá, viu? Olá. Vai gostando, vai gostando, vai gostando, é gostando.
grande Marcelo, Marcelo Produções, meu irmão, dia 31 é um dia muito importante em Sergipe como um todo, porque nós temos Estância fazendo abertura, Areia Branca fazendo abertura, várias cidades movimentadas, e você com seu trabalho e sua seriedade, amigo, conseguiu fazer essa micareta indoor e tupina, é isso? Obrigado, Evinho. Obrigado, Camão Elétrico. Muita loucura, correria. Festa perfeita, na paz. Grande show de harmonia. Muito telãozinho bom. Aqui da Shot. E pra gente é um prazer ter você aqui. E dizer que aqui da Banca quem agradece, né? E ter um cara como eu, que eu digo de passagem que nem emprego tenho, sou um cara batalhador, corro atrás. Adoro, amo o que gosto, o que faço. E tá aqui. Trazer a harmonia do samba, a melhor banda de pagode do mundo. Do planeta pra Kidaban. É uma honra, cara. Então você tá de parabéns. Tá de parabéns todo mundo que te apoiou. E fique à vontade pra agradecer a todos os seus parceiros, amigo. Se eu for falar em todo mundo, eu vou cometer uma garra pra esquecer alguém, não é isso? Então eu queria abraçar todos. Em nome do Senhor Jesus. Amém. Que abençoa a gente. Amém. Até essa hora, nenhum problema. Segurança, todo mundo bem. Certo. E fica a marca do Marcelo Produções, do Canal Elétrico, do Evinho Gamba e de todo o povo bonito aqui da banda. Obrigado mesmo, de coração. E a gente vai se encontrar na 16ª Micaban. Boa, beleza, com toda certeza. Valeu, amigo. Tamo junto, parabéns mais uma vez por todo o sucesso. E eu consegui aqui da banda uma coisa que a turma já conferiu, na verdade, que foi Xande me deu um beijo no rosto. E eu sou testemunho desse beijo no rosto. Então agora eu vou dar um beijo no rosto. Tá valendo. Evinho. Agora um beijinho do Evinho Gamba. Nossa, que beijo também. Pesquinho cheiroso, é cheiroso, cavernoso. Galerinha, esse foi mais um quebra-galho pra vocês aqui diretamente da cidade aqui da Ban. 15ª Micaban, Marcelo Produções, obrigado, parceiro. E como sempre, agradecendo a Perloque Locadora. Viagem com Perloque Locadora, viaje bem. Marcel e Yuri, a Hidrocab tá botando pra descer, viu? Os melhores seminovos especializados em picapes e transportes. Procure lá, Hidrocab. E Tassel, tô de celular novo, Anderson. Obrigado, meu irmão. E a Vibonati, olha. Que me deixa ainda mais lindo. Galerinha, que bagulho vai ficando por aqui. Fui, tchau! Hidrocar Veículos, a número 1 em picapes. Visite-nos e faça um excelente negócio. Seminovos com garantia de procedência, garantindo sua segurança e mais conforto para sua família. Hidrocar Veículos, Avenida Pedro Calazans, 998, telefone 3211-3843. Dispomos ainda de outro braço forte do nosso grupo, a Hidrocar Transportes. Aluguel de caçambas, retroescavadeiras, limpeza de barreiros, aterros, demolições e terraplanagem. Hidrocar Transportes, ligue 9934-1701 ou 9820-0669.